Aeroporto de Marabá, no Pará, é dia de viajar. Nós vamos primeiro para Belém do Pará e depois de Belém para Campinas, voando com a Azul Linhas Aéreas. Primeiro trecho, o Airbus A320 e no segundo trecho, o A321. Marabá, ainda administrado pela Infraero, né? Já é mais uma que está no Bloco Norte para ser privatizado. Uma área pequena de estacionamento, mas acredito que atenda às necessidades do aeroporto. Próximo à Rodovia Federal, bem na frente, na Transamazônica. Um saguão único. Aqui opera Gol Latam Azul. Aliás, bem pequeno aqui o saguão. Hoje é um sábado, dois voos só, um para Belém, que é o que nós vamos, e um para Brasília. Balcão da Unidas, balcão da Localiza, aqui tem um janelão que dá pro pátio. O interessante são esses tubos que auxilia muita chuva por aqui, sempre. Tanto aqui no desembarque, esse tubo, quanto no embarque lá no outro. Aqui é uma panorâmica da sala de desembarque com duas esteiras de reposição. Deixa eu aproveitar então e mandar os abraços desse vídeo, que vão para o Matheus Medeiros de Natal, no Rio Grande do Norte, o César Nogueira de Muriaé, em Minas Gerais, o Ivo Oliveira de Itatiaia, no Rio de Janeiro, o André Luiz, que é spotter lá em Recife, Pernambuco, a Jéssica Rodrigues de Cabeceiras, em Pernambuco, a Mari Camargo de Sorocaba, em São Paulo, o Thiago Silva de Arapongas, no Paraná, e o Thiago Santana de Itirapuã, em São Paulo também. Muito obrigado a todos.
sala de embarque. Lembra muito a sala de Maringá. Tem um vídeo aqui no canal de Maringá. Pessoal da Latam que vem de Brasília desembarcando. Já já pousa o nosso. Opa! Boa tarde! Tudo bem? Vamos tomar um café, por favor? Obrigada! Valeu! Tudo bem? Boa tarde. Comandou! Sobe ali. Oi, senhor. Beleza? Depois segue lá que vai estar o trip pronto. Valeu! Segurança, encaixe as extremidades e ajuste o puxando a tira. Para soltá-lo, levante a parte externa da fivela. Luzes sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para as saídas de emergência que estão assim localizadas. Duas portas à frente, quatro janelas sobre as asas e duas portas atrás. Localize a saída mais próxima, lembrando que ela poderá estar atrás de você. Se for necessária uma evacuação de emergência, deixe para trás todos os seus pertences. Em caso de despressurização, máscaras para oxigênio cairão do compartimento acima de seu assento. Imediatamente, puxe a máscara para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque a máscara sobre a boca e o nariz e fixe-a com a tira elástica. Somente preste auxílio após ter fixado a sua. Lembre-se de remover a máscara de proteção antes de usar a máscara de oxigênio do avião. Se um pouso de emergência ocorrer na água, utilize o assento de sua poltrona que é flutuante. Retire e leve-o para fora da aeronave. Essas e outras informações importantes estão em um cartão com instruções de segurança no bolso da poltrona à sua frente. Caso seja necessário o cartão extra, solicite a um de nossos comissários. Kits de sobrevivência estão disponíveis na aeronave. É importante que você leve o cartão de segurança antes da decolagem. Em caso de emergência, siga rigorosamente todas as instruções dos tripulantes. Vou dar pra cá que ele vai dar céu.
direção, preparar para decolar. Preparar para o pouso.
sendo realizado por fileiras. O comissário, ao longo do corredor, irá auxiliá-los. Pela atenção, obrigado. Tchau, tchau. Opa, com licença, comandante. Como é que tá? Tudo bem? Como é que vai? Resguardando as devidas distâncias, né? Tudo certo, comandante. Tudo bom? Gostou do bom? Bom, show. Vi que fiz um desviozinho. Fizemos, né? Essa região aqui, essa parte da tarde fica bem tumultuada, né, em termos de meteorologia. Né? É, bem, bem pesado, né? É, a gente pegou uma chuva bem legal aí na final, mas o avião, o equipamento... É, acho que ficou legal, né? É, e os procedimentos com segurança, tudo certo. Pô, que bacana. Você também? Tá, meu pai é fã, do canal. É, né? Que legal, pô. Legal. O pessoal da aviação é, eu digo assim, é meu parceiro, né? É, legal. Eu vim da África. Fiz um voo muito bacana, um voozinho de 45 minutos de Marabá até Belém. O comandante já havia me chamado pelo vidro da cabine, né, lá em Marabá, no embarque, e agora me chamou na cabine para conversar, muito simpático. Disse que o pai dele é fã do canal. Muito bacana, é aquilo que eu digo. É, o pessoal da aviação são os parceiros do canal e a gente constrói isso tudo junto. Beleza? Fica mais vezes para conta. Dois,